Fala aí, ficheiros do canal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais aqui um episódio aqui de Genshin Impact no modo campanha aqui, mano. Caraca, olha só como ficou o estado da cidade aqui de Mondstadt, mano, no último vídeo aí. Eita, olha. Caraca, o que esse dragão maluco fez, mano. Esse dragão é muito doido, mano. Eita, prela, meu Deus do céu. Então, sejam bem-vindos a mais um episódio aqui, mano. Bora iniciar aqui mais uma parte, né? Uma parte aqui, ó. Terceira parte da nossa série aqui. Eita, como vocês tinham visto, né? A gente tinha feito uma reunião com aquele conselho lá, mano. Os querens lá, o. A Jean e o. E o carinha lá, mano. Um carinha bem. Tudo roxão aí, mano. Esqueci o nome dele. E aquela mina lá, mano. Que é mó. Nossa, mano. Eita. Aquela mina gata lá, mano. Aquela bruxinha gata lá que é a. E também esqueci o nome. Mas é uma mina mó gatinha, mano. Mó gatinha. Então, eita, ué. Ué, do nada ficou tudo claro, mano. Ah, deixa eu falar. Então vamos chegar aqui, mano. Vamos fazer agora a missão aqui. O que ficou pendente foi falar com a Amber, né? Então bora lá, mano. Bora lá. E é claro, né, mano? Pra quem está acompanhando a série, mano. Tá curtindo a série dos vídeos de Genshin Impact, mano. Já deixa o like aí, mano. Já chega na voadora o like aí, mano. E pra quem não é inscrito do canal, se inscreva agora, mano. Se torne um ficheiro aqui lendário do canal Fichas para 3. Canal de games e animes somente para vocês. Então, sem enrolação, mano. Bora, mano. Bora. Aqui, ó. Ó, que da hora essa parte, mano. Caraca. Observatório, mano. Ah, tá. Entendi, mano. Entendi. Então, vamos falar com a Amber. Tinha ficado isso como pra missão que tinha deixado aqui, mano. Eita, tem bicho, mano. Ah, tem não, mano. Ah, tem bicho mais. Eu vou ignorar, mano. Vou ignorar. Então, bora lá, mano. E a Amber? Cadê a Amber, mano? E a Amber? Beleza, mano? Beleza? Olha, Amber conversando com a Amber. Olha que doideira. Aqui, ó. This is it. One of the deserted temples of the Four Winds. Beleza, mano. Templos dos Quatro Ventos abandonados. These temples have been left to waste for years now. The people of Mondstadt almost never come here. There's a chance there's a monster nest or Hillitrol camp inside. Hillitrolls? Ah, é só chegar na porrada que os bichos já eram, mano. Even Storm Terror has given up on its own temple. Storm Terror, você disse o seu próprio templo? Storm Terror, hã? Yes. I also find it hard to accept, but Storm Terror was once one of the Four Winds. Eita, nós. Que doideira. A Paimon. Que? A Paimon, muito fofinha, mano. Muito fofinha ela. Wait. Did you just feel that? Que? The wind here. Something's off. Eita, nós. Tem algo errado, mano. Eita, o vento aqui. Be careful. The dragon's power is disturbing this area. Beleza. Ela sentiu um vento estranho aqui, mano. Foi mal, Ember. Acho que talvez eu peidei, né, mano? Foi mal, Ember. Tô usando. Tá, vamos continuar aqui, ó. Templo do Falcão. Nossa, que isso? Tá, nas profundezas, nível de equipe recomenda 4, recomendado. Tá, recompensas possíveis. 10, beleza. Bora lá. É, vai com eles mesmo, né? Só tenho eles, mano. Aí, só explicando aqui, mano, pra quem notou aí, né, os níveis. E eu comecei já a dar uma explorada no jogo, mano. Comecei a dar, tipo, dar uma volta aí por aí, ver o que que tem, né, no jogo aqui. Beleza. E por enquanto eu consegui vários itens. Até vou dar uma. Vou mostrar. Não, eita, não dá pra mostrar? Pera aí, mano, deixa eu colocar aqui, ó. Agora sim, mano, agora sim, ó. Consegui vários itens explorando por aqui. Por enquanto eu só achei um arco aqui de 3 estrelas, a espada aqui pro loirinho aqui, né? E outros itens mais ou menos aqui, ó. Umas comidinhas, itens aqui, ó. Nossa, ó, é muito item, mano. Muito mesmo. Só vou passar aqui rapidinho, ó. Só pra não ficar longo aqui, ó. Outros itens aqui também. Claro, né? Comida, né? Que é o mais importante, né? E alguns ingredientes, materiais. Objeto não tenho nada. Missão. É, só isso, mano.
Só explicando aqui os níveis, beleza, mano? Só pra explicar aqui, ó. Então, vamos começar aqui, ó. Abrir porta. Eita, nós. Tá, a Amber, possui a habilidade. Ah, tá, entendi. Pode queimar. Ah, isso aqui eu tô ligado, tô ligado. Então vamos queimar, mano. Queime! Será que dá pra pegar umas coisinhas aqui, mano? Tem umas coisinhas interessantes, parece. Não tem nada, não tem nada. Aqui, ó, tem um baú, mano. Pegar baú. Baú comum, carne e conselho do andarilho. Beleza. Vamos prosseguir, vamos prosseguir. Tem mais vinhas. Dá pra melhorar isso daqui, ó. Dá pra, tipo, misturar fogo com ar pra ficar mais forte o poder. Tá, use visão elemental para ver se os atributos elementais de diferentes objetos, cada elemento possui a sua própria cor. O verde simboliza dentro, que pode ser inflamado com pyro. Escudo de madeiras por oponente, o debuto dentro. Ah, entendi, entendi. Pode queimar o escudo do Hillichur. Tá, segura Screw. Ah, interessante, mano. Interessante. Esse daqui, ó. Interessante, mano. Caraca, hein. Tá, vamos descer. Ai, caraca, já dita, mano. E aí, Hillichur, beleza? Dá pra melhorar isso aqui, ó. Nossa. Eita. Calma aí, calma aí. Ataquei, mano. Ataquei o bichinho. Ah, não deu pra inflamar aqui, ó. Toma essa, então. Toma essa. Pra ficar esperto. Toma essa, toma essa. Já era. Boa. Vou pegar baúzinho aqui. Baúzinho padrão. Nossa, XP, mano. XP sempre é bom, mano. Sempre é bom. Deixa eu ver o que tem aqui, se não tem mais nada. O repolho. Tá, por enquanto aqui não tem nada, mano. Ó, tem explosiva lá. Eita, pera. Ou será que tem coisa lá, mano? Deixa eu ver. Ah, tem sim, lógico, lógico. Boa, beleza. Nossa. Nice, mano. Bom, vamos prosseguir, vamos prosseguir. É, essa coisa aqui de poder assim eu não sabia, mano. Primeira vez, mano. Primeira vez. Isso daqui já é novo mesmo. Sim. Adeus. Nossa, que isso? Meu Deus do céu, que isso? Meu Deus. Ai, sai daqui, mano, sai daqui. Toma aqui, ó. Se destranca com a bonequinha aí. Vou cuidar desse cara aqui, mano. Ih, vai explodir já, já vai explodir, já vai explodir. Nossa! Toma essa, mano. Ah, esses bichos são muito engraçados, mano. Esses Hillichurs. Ô, o que você tá fazendo aí, cara? Tá isolado aí no fundo. Baú. Interessante, interessante. Tem mais coisa, mano? Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Eu gosto de explorar, mano. Sou curioso, sou curioso. Aqui, ó. Fruto, beleza. Eu acho que é só isso. Vamos prosseguir, vamos prosseguir. Nossa. If we hit it with a powerful pyro attack, we might trigger it. Para o movimento. Vamos ver, vamos ver. Aqui, ó. Tem que prender o fogo aqui, ó. Boa, mano, boa. Tá, pressione o espaço das suas para numa corrente de vento para voar. Uou, que é isso? Nossa senhora. Ventinho de boa aqui, ó. Ventinho de leves. Let's smash it. Vamos destruir, mano. Eu quero destruir de longe daqui. Phew, I'm tired. But at least this way we've helped Jean out. In the past, we were at least able to defend the city and keep it safe. This, of course, is mostly thanks to Jean. But now with Storm Terror directly attacking the city itself, the winds change. So too should our tactics.
Profundo, foi você que inventou. Profundo, mano. Nossa, reflexão total. É o que a Lisa gosta de dizer. Ô, mano, tá roubando frase dos outros, mano. Que isso? Speaking of which, the four winds we were discussing earlier. If you want to learn more about our history, you can ask Lisa. Beleza, mano. I'm not saying I don't know our history. It's just, I mean, a librarian is supposed to be more knowledgeable than an outrider, right? É, certo. Tá certo, ué. Desafio bem sucedido. Recompensa, velho. Caraca. Nossa. Uou. Agora sim, mano. Agora tá interessante. Olha, tem umas coisas aqui também, mano, pra ver aqui. É, só isso, mano. Tá, vamos terminar aqui, mano. Sai do domínio. Concluído, mano. Mais 20 aqui, velho. Nossa senhora. Tá, então vamos fazer a próxima missão, que é falar com o Kaia, né? Kaia! Kaia! Vamos falar com ele, velho. Ah, não, mano. Não quero tretar, não. Não, saída, saída. Não quero brigar com ninguém, mano. Tô em uma missão aqui, mano. Ó, o repolho, velho. Um repolho doido aí. Ó, ainda tem Relichur aqui na frente, mano. Eita. Os Relichurs doidos aí, mano. Os malucos de pedra. Caraca, vai ser bem longe daqui. Eita, 300 metros. Ah, tomara que não seja tão longe assim, mano. Vou conseguir. Vamos explorar aqui por enquanto, né, mano? O caminho. É legal, velho. Eu dei uma explorada aqui no mapa. Eu entrei em várias cabanas dos Relichurs, mano. É legalzinho, mano. É legalzinho. Peguei vários baús normais e também, por enquanto, eu só vi baús normais e baús sofisticados, né? Sofisticados, tipo, seriam os baús mais melhorzinhos, né, mano? Ó, tem um acampamento lá de Relichur, mano. Acampamento doido aí. Vamos escalar aqui por enquanto, aqui, ó. Escalei, beleza. Tá, Templo do Vento Milenar. Ó, estamos chegando já, estamos chegando. E é legal, mano, dar uma explorada aqui. Tem também outras coisas que dá pra fazer também, tipo, você pode guiar, por exemplo, umas almas pra tipo algum. É, um poste, mais ou menos. E se você guia essas almas para um poste, uma alma azul, tipo uma alminha redondinha azul, você ganha um baú sofisticado, mano. É legal, mano, é legal. Cadê, mano? Eita! Ué? Ah, deixa eu falar, vamos seguir aqui, vamos seguir. E aí, Kaia, beleza? You've arrived. Come closer. Can you smell that? Cheiro de quê? Oxi. Não consigo cheirar nada, é o cheiro de slimes queimados. Vou colocar isso aqui, mano. Something must have happened in the temple. I imagine there will be slimes, hilly churls, and whatever is giving Storm Terror extra power. Oh yes, it is going to be lively in there indeed. É, será que é perigoso? É apenas um grupo de monstros. É apenas um grupo de monstros, uai. Tô acostumado, não tô acostumado. Oh, you're quite the brave one, aren't you? It's a pity that the Temple of the Wolf has been disturbed by such an atrocity. Let's head in. Beleza, No beleza. one makes offerings to the four winds anymore. Yet the old winds never vanish. We need to clear out the temples for the four winds. Bora, mano, bora, Kaia, bora. Tá, eu vou recuperar rapidinho aqui vida, mano, só pra prevenir, né? Deixa eu pegar uma comidinha aqui, mano, comidinha. Aqui, ó. Vou usar nele aqui e nela também. Ai, não, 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 cara, calma aí, calma. Beleza, beleza. Tamo preparado, velho. Bora. My first chance to fight beside you. Think we'll make a good team? Eu acho que sim, né, mano? Se você for bom aí, velho. Tamo junto, né, mano? Só pra acabar com esses bichos logo aí. Templo do Lobo. Iniciado. Nível equipe recomendado 5. Ah, bora lá, bora. Certinho? Beleza, mano. Let me show you how the Knights of Favonius conquer our adversaries. Opa, então aqui liberou o Kaia. Nossa, mano. Personagem doido, velho. Tá, beleza, mano. Então bora lá. Ponto, porta de ressurreição, beleza. Entendi, mano, entendi. If I'm not mistaken,
The end of the temple should be up there. Wait, how do you know? Experience. É, se houver algo ao redor, os oponentes podem ficar molhados. Ah, vá, não me diga, mano. A habilidade Scryer pode encolher a água. Oponentes Hydro ou Aquiles. Ah, entendi, mano, entendi. The kind of experience you get after years of dealing with things like this for others. Pode ver, mano, pode vir, pode vir. Ah, os caras congelou mesmo. Ah, que doido. Olha que doido. Nossa, muito doido fazer isso daqui, ó. Vem aqui, pode vir. Ai, meu. Esse cara virou esse Gurt, velho. Se eu estou equivocado, você não parece ter uma visão. Então, como exatamente é que você é capaz de channel elemental energy? Foi uma very strange occurrence. O núcleo de um lança-chamas é o que dá energia para disparar-chamas. Use a habilidade Cryos para desativar os núcleos dos lança-chamas e parar de funcionar, beleza. Para aí, mano. Um baú. Eita! Sai daqui, mano. Sai daqui, seu slime doido. Opa, calma. Foi, mano. Foi quase, hein. Já era, mano. Já era. Pera, deixa eu carregar o coisa aqui, mano. Tá carregando. É lá em cima, mano. Eita, mano. We're here. Seems the path ends here. Let's use the wind currents to fly up. Vamos dar uma voadinha agora. Voe! Eita, nós. Uou, que é isso? Ah, chegamos, chegamos. Abrir porta, beleza. Nossa, ó o slime, mano. Ó o bicho. A pedra azul no centro da sala é um âmbar hidro. Quebre-a para provocar uma chuva que deixará todos molhados. Ah, entendi, mano, entendi. Beleza, entendi, entendi, entendi. Vem aqui, mano, vem, pode vir, pode vir. Não, não atira, não. Pode vir, mano, pode vir. Vaporiza. Não, o cara pulou, velho. Nossa, agora saiu um monte. Calma aí, calma aí. Deixa eu congelar. Ah, não, nem dá, mano, né? Ah, dá sim, mano. Dá sim, caraca. Doideira, mano. Os bichos tudo fujam aí. Pegar o baú aqui. Nossa, baú precioso, mano. Beleza. Quebra mais um aqui, né? Só pra deixar tudo mais... tudo mais tranquilo aqui. Tá, essa parte aqui, ó. Eita, mano. Espinhos sob a água deixam a área muito perigosa pra nadar. Habilidade Cryo de Kaia pode congelar a superfície. Ah, entendi, mano, entendi. Nossa, mano, caraca, hein? Bem útil, mano, bem útil. Speaking of, did you know? Storm Terror was once one of the four winds. I'm not aware of the exact details. If you're interested, you can ask the acting Grand Master about it. Que doideira, mano. Deixa eu congelar aqui. Beleza. Tamo perto, mano. Tamo perto aqui, ó. Ponto de ressurreição. Chegamos, mano. Is that the thing that Storm Terror is using to gain its power? Seems probable. Let's deal with it. Vamos quebrar. Quebra aí. Bravo. What a performance. You are, to my surprise, a well-trained knight. The battles you just fought were sights to behold. Caraca, hein? Valeu pelo elogio. I see you already have the knightly virtue of modesty. Stories of your heroic deeds to save Mondstadt from destruction shall be known throughout the City of Freedom, well into the future. Please do visit me at our headquarters when you have the time. Ah, claro, mano, sem problemas. I also know a lovely tavern, if that's more your thing. Ah, deixa pra outra hora, mano. Foi mal. Quite rewarding. No? We've seized another temple from Storm Terror's grasp. I can take care of the rest here. You go take care of other things while I'm at it. See you later then. Bye-bye.
There's no way Hilly Churls organized an ambush like this themselves. Not with their limited mental capacity. Eita, nós. Thus you were behind this. Nossa senhora. Caraca. Eita. Faleceu. Typhonius. Always so inefficient. Agree to disagree, but your involvement in this just made things a whole lot more interesting. Nossa senhora, o cara veio do nada aí chegando, mano, quebrando a porta, dando uma surra no bichinho aí, mano. Que isso, hein? Ready when you... Obteve novo personagem, Kaia. Boa, mano, boa! Aê, mano, agora podemos usar o Kai agora, finalmente. Espada do viajante. Nossa, a gente ganhou outros itens também. Um item de 3 estrelas, caraca. Agora tá bom, mano, agora tá ok, mano. Então, vamos ver. Oh, antes, deixa eu fazer uma coisa aqui rapidinho, mano. Eu vi que dá... Eita, não quero brigar não, mano, Deixa eu ficar num lugar seguro aqui, ó. Aqui, ó, deixa eu pegar esse item aqui, opa. Interessante, mano, interessante. Antes, deixa eu fazer só uma zoeira aqui, mano. Tem um loot aqui pra abrir. Eu não sei se dá pra ver, mano. Mas vamos ver, vamos ver. Não, não é aqui não, não é aqui não. É aqui, ó. Mas aqui não. É essa daqui, ó. Aqui, ó. Essa daqui é a tela de loot, mano. Dá pra fazer vários loots aqui, ó. Desejar. Que seria mais ou menos o tipo, o ticket, né? Mais ou menos. Ó, desejar uma vez. Caraca, mano. Interessante. Eu não tenho desse daqui, ó. Esse daqui precisa do... desse item aqui, mano. Desse item meio roxo e azul. E nem esse daqui também eu não tenho, mano. Tem que comprar, né, mano? Tem que gastar grana. Mas eu vou fazer esse daqui, ó. Por quê, mano? Por quê? Ah, porque eu quero ganhar muito... muito essa personagem aqui, mano. A K-King, mano. Essa daqui, velho. É a personagem que eu vou focar pra tentar ganhar, mano. É, mas me desejem sorte aí, mano. Se eu conseguir ganhar, mano. Nossa, imagina se eu ganhar, mano. De primeira aqui. Ah, vamos tentar. Bora lá. Será que vem? Ah! Ah, item básico. Ah, mas tá bom, mano, tá bom. Só pra testar aqui, mano. Mas quanto seria pra comprar, mano? Se é necessário destino pra comprar. Ah, tem que comprar, é. Não tenho grana não, mano. Mas 160 gêmeas? Ah, entendi, mano, entendi. Eu posso pedir mais um se eu quiser. Ah, vamos fazer mais um, só pra vocês, mano. Ah, item simples, mano, que saco. Um arco aí. Arco de 3 estrelas. Será que dá mais um, mano? Ah, não dá não. 160, já acabou. Mas eu vou tentar, mano, ao longo do tempo aí, ó. Tenho itens aqui pra ver, mano. Tem vários, olha. Interessante, interessante. E esse daqui seria quantos? Olha, 1600, que isso? Esse daqui é garantido, né, mano? Aqui, ó. Ah, a cada 10 orações é garantido um item de 4 estrelas ou superior. Ah, esse daqui, então. O meu, por enquanto, só tem 112, mas eu vou ver, mano. Vou ver se eu consigo depois. Tem que ser viciado, mano. Viciado e tentar conseguir mais itens aí. Tá, agora tem aqui outra missão aqui. Fale com a Lisa. Ah, agora lembrei, mano. A Lisa é aquela mina lá de... aquela bruxinha de roupa roxa, né? Aquela bruxinha lá, mano. Aquela bruxinha mó gata. Mano, só que tá muito... Eita, tá muito longe, velho. Fazer um corte e já volto, pessoal. Vai ser bem longe daqui, mano. Vai ser bem longe. Já volto. Fala aí, ficheiros. Tamo voltando aqui. Então essa daqui é a última parte que vamos fazer, mano. Cara, que o cara falou, mano? Não entendi nada. Essa daqui é a última parte aqui, mano. Vamos falar agora com a Lisa. Que é a bruxinha roxinha aqui, mano. Bruxinha gata demais. Meu Deus. tô zoando. Acho que tem um bicho aqui, mano. Pera aí. Ué? Ah, deixa eu falar. E aí, Lisa, beleza? Hey, cutie. Ui, olá, mano. Nossa. Nossa, eita. You're going to help
me out too? How kind of you. Claro, mano. Tô aqui pra ajudar no que for necessário aí. Don't hesitate to come to me if you need anything. Que tipo de coisas uma bibliotecária faz? Por que uma bibliotecária estaria nas ruínas? É, por quê, mano? Por quê? Good question. Well, because Jean trusts me. So you should as well. Claro que eu confio em você, mano. Tô de boa aqui, mano. Tô de boaça aqui. Entre as páginas, beleza? Entre no templo. É, é outro templo aqui, mano. Templo do Leão. Então vamos lá. A nível de equipe 5. Tá, ah, tranquilo, mano. Bora, mano. Let's go! Ah, eu esqueci, mano. É. Tem que equipar uma arma pra ele, né, mano? Calma aí, calma aí. Tem que equipar uma arma pro Kaia, mano. Calma, diz aqui não. Ó, tá tudo zerado ele, mano. Tem que colocar uma arma boa pra ele. Aqui, ó, essa arma que eu ganhei. Nossa senhora! Essa daqui, mano. Vai ser essa mesmo. Ué? Ah, tá. Agora sim. Artefatos. Nossa, tem que colocar tudo. Tem que colocar tudo nele aqui. Vou colocar só alguns por enquanto. Depois eu vou dar uma olhada melhor aqui. Porque tem que observar bem, né? Os itens. Qual que é certo ou errado aqui. Mas tô aqui fazendo a pressa mesmo. Esse daqui, ó. Tem uma florzinha pra ele. Toma uma florzinha aí, ó. Isso é pena, isso aqui, ó. É, acho que tá bom, mano. Bora lá. Let's go! Rank 7. Cara, já evoluí de rank, mano. Só vai, mano, só vai. E aí, Elisa? I guess I could give this a go. Caraca, agora sim, mano. Agora vamos chegar com a Elisa. Nossa, agora vai ser doideira, mano. I knew it. There is a strong elemental energy coming from deep within this temple. Paimon, are you able to float across? Can't do much even if she does. Ai, Paimon, mano. Paimon. Wind current, shall we? A Paimon pode até ir, mas pra brigar com eles aí é complicado, né, mano? Ponto de ressurreição, tranquilo. Aqui. Será que tem coisa aqui, mano? Ah, aqui ó, tem um baúzinho escondido. Nossa! Boa, mano, boa. Ó, ela faz um ataque doido de raio, ó. Caraca! E o especial dela? Ah, tá. Ela só solta um Hadouken aqui, ó. Hadouken vagabundo aqui, ó. Então vamos continuar, vamos continuar. Toma o Hadouken aqui. Nossa! Tem umas faíscas aqui, ó. Choquezinho, choquezinho. Fica calmo aí. Beleza. Eita. Tá, onde que tem que ir agora, mano? Aqui, ó. Vamos acender, vamos acender. Let me try to activate it with a bit of electro power. A habilidade pode ser lançada ao pressionar ou canalizada. Ah, entendi. Quando estiver bem canalizada, será lançado um ataque de dano de área. Eita, mas... Ah, entendi, mano, entendi. Vamos canalizar, então. Eita! Nossa, muito efetivas aqui. Nossa senhora. Que isso? Não, tá acabando o tempo. É, já era, mano. Ah, acabou o tempo. Ah, mano, tem que fazer certo isso aqui. De novo. Não! Mas... Ah, nossa, muito curto o tempo. Só falta você. Não, não, não. Ah, agora foi, agora foi. Boa, mano, boa. Vou pegar menos essa recompensa aqui. É, carne de ave. Nossa, Hilly Tours, vocês de novo. Nossa! Eles estão na água, né, mano? Vai conduzir a eletricidade, né? Lógico. Aqui, ó, tá carregando. Eita.
Só que esse aqui não tá, mas esse aqui é espertinho, mano. Vou focar neles aqui. Caraca. Fica aí na água, mano. Fica aí na água. When it comes to wet enemies, I've got them covered. Beleza, mano, beleza. Mais XP, tranquilo. Aqui, tem uma coisa, mano? Não tem nada. Ó, reação elemental, mano. Dá uma lida aqui. Depois eu leio com calma isso aqui. Let's write it up from here. Caraca! Toma essa! Eita, nós! Vou sair da água, mano. Não fica na água, não. Não, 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 não. Ah, mano, o bagulho tem que canalizar mais. Pera aí. Eita. Calma, calma. Fiquem aí, mano. Fiquem aí, fiquem aí. Ah, caraca, esse bicho. Ih, não tem. Não dá, não dá. Calma aí, calma aí. Toma essa, né? É, tem que ter paciência pra jogar com a Alisa. Ela é meio... Ela vai com calma, né, nos ataques. Foi? É, vou usar só o ataque normal aqui, mano. Chain lightning can be set off between electrocharged opponents. The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first sight. Caraca, amor à primeira vista. É um pouco mais fraca do que o amor à primeira vista. Como assim, Lisa? Como assim? Tá apaixonada por quem, hein, Lisa? Fala aí, mano. Oh, you wanna know about this gem? You're kidding. You're seriously asking? This is a vision. It's used by the Chosen to draw on elemental powers. In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod. Caraca, hein? Nem vi direito que eu era, mano. Depois eu vejo aí. Começa aí, começa aí. Nossa, olha o gambiarra que eu fiz. Ah, tá. Não. Calma aí. Ah, tá, agora sim. What? You've never seen a vision? Just where exactly are you from? Are you a hilly churl with some level of reasonable intelligence? Que? No, I doubt it. After all, hilly churls aren't exactly known for their smarts. Como assim, mano? You'd more or less qualify to be a magister's apprentice. deixa pra lá, fala nada, tá me xingando a Lisa. Como assim, Lisa? Faz isso não. Break it, and we can head home and relax. The thought of putting my feet up and relaxing has me all fired up. Desafio concluído. Não, eu queria ter pegado isso. Dragon of the East, Lion of the South, Wolf of the North, Falcon of the West. They are the four winds of Mondstadt, affiliated with Barbados, the god of Animo. The Dragon of the East, Storm Terror, its real name is Dvalin. Though most in Mondstadt seem to have forgotten that in all this Storm Terror business. So now you know why Dvalin is only able to channel three of the four winds' power. Because it has been consuming itself from the beginning. Por quê? Because of hatred, I presume. Hatred? Hatred for Mondstadt. Eita. Hatred drove it to become something more powerful than the wind itself. To become Storm Terror. But why would one of the four winds hate the city it was supposed to protect? É, agora já era, né? Sabe de nada. Child of Mondstadt. It's something that's really hard to say aloud. Entendi, Lisa, entendi. Here, take this. It's a very old story from more than a century ago. Caraca, hein? Nossa, mano, que doideira, mano, doideira. Tá, então, ficheiros, mais um final do episódio de Genshin Impact. Muito obrigado pra quem acompanha até aqui, mano. Essa doideira aí, mano, a gente fez um monte de templo aqui, mano. Caraca, muito doido, muito doido. Conseguimos o Kaia e a Lisa agora. Vamos sair aqui rapidinho, mano. Here.
novo personagem, Lisa. We help you. Oh, it's finally done. É, finalmente terminamos. Well, all that lay flow and elemental line stuff Lisa was going on about should hopefully be back to normal. Verdade, verdade. See how the knights are doing? É, claro, mano. But if you got anything more interesting to do, Paimon can come too. É, pode ir, Paimon. Se é fofinha demais, hein? By the way, we obtained another animoculus in one of the Four Winds temples, right? Uhum. We might come across more of them in the future, so don't forget to offer them to the statues. Beleza, pode deixar. Prólogo ato 1, forasteiro, mano. Eita, 2. Disponível em Rank Aventura 10. Ah, tá. Agora vou ter que evoluir. Eita, nice. Dá pra buscar em baús, aumentar a experiência de licença de aventura, ativar a flor de linha lei. Tem que lembrar disso, mano. Tem que lembrar. Porque eu também quero evoluir rápido já, mano. Deixa eu ver. Tá, entendi, mano. 15. Nossa, tem. Já vai liberar vários já. Nossa, tem mais espaço. Caraca. Tem a gema. Próximo aqui, o BTV Lisa. Ah, de boa, mano, de boa. Então, ficheiros, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pra quem assistiu aí, mano. Já viram já um prólogo aí, mano. Tudo ficou calmo agora, ficou tranquilo. Então, eu por enquanto vou jogar o jogo sim. Só não vou fazer a missão principal, né, mano. Que aí vou ter que precisar do nível pra evoluir. Mas eu vou jogar por enquanto, só pra melhorar as habilidades e ter mais itens. Porque eu já quero evoluir rápido já, mano. Eu já quero ficar no nível baixo. Eu não quero ficar no nível baixo, mano. Eu quero ficar no nível alto. E só isso, mano. Só isso. Eu vou ficar explorando por aqui, ganhando XP. Aí quando eu conseguir isso, já inicio o próximo episódio, mano. Sai daqui, mano. Sai daqui. Isso é muito chato. Então, até mais e fui! Falou!